Vamos falando sobre as eleições, gente. Esse ano é ano de eleição, hein, gente? E você, vai trabalhar como mesário? Já se cadastrou lá? Vai ser um voluntário ou não? Vai esperar ser convocado? Eu até queria saber, você que está na audiência do RCN Notícias, se você for convocado para trabalhar nas eleições, você vai trabalhar? Você que for intimado. E aí, o que você acha dessa convocação? Você gosta de trabalhar como mesário? Conta aí pra mim, se você que sempre participa do processo eleitoral, se gosta de trabalhar como mesário ou não, o que acha disso? Porque, gente, aqui em Três Lagoas, mais de 1.200 mesários serão convocados para trabalhar nas eleições deste ano. De acordo com a chefe da 51ª Zona Eleitoral de Três Lagoas, Juliane Guimarães, o processo de convocação terá início nesta semana. Nós estamos formando os grupos ainda, né, as turmas de presidente, primeiro mesário, segundo mesário, secretário. E aí nós começamos, né, acredito que ainda até o final dessa semana é possível dar início às intimações, que serão feitas por meio do WhatsApp ou ligação do cartório eleitoral. E esse prazo vai até quando? Até as vésperas da eleição a gente ainda precisa de mesários, né? Então pode ser que essas pessoas que comecem a ser intimadas agora, elas aleguem algum impedimento ou solicitem ao juiz algum tipo de dispensa dentro daquelas hipóteses legais. Então a gente vai substituindo esses mesários até aí as vésperas da eleição. Então é um trabalho que começa agora e só termina quando dá início aí, né, o dia da eleição, porque muitas vezes até a véspera da eleição há necessidade de substituição de mesário por motivo de saúde. Em agosto, segundo Juliane, o juiz eleitoral fará a publicação do edital com a relação dos convocados. Dia 5 é feita a publicação, né, de um edital com a convocação, com o nome, né, de todos os mesários a serem convocados. E aí esses mesários começam a receber aí a intimação. A gente quer iniciar antes, né, do dia 5 de agosto, então pode ser que ainda essa semana a 51ª Zona Eleitoral de Três Lagoas dê início a essas intimações. Segundo a chefe do cartório eleitoral, as pessoas que forem intimadas são obrigadas a trabalhar no dia das eleições. Aqueles nomes, aquelas pessoas que foram intimadas já para trabalharem como mesários, eles são obrigados a comparecer no dia da eleição. É que muitos confundem, né, a questão da campanha divulgada pelo TSE, né, de mesário voluntário. Então, assim, não ele não tem a opção de ir ou não ir no dia da eleição. Uma vez que ele foi convocado, ele foi intimado pela Justiça Eleitoral, ele é obrigado a comparecer. Tá, então, uma vez que ele se voluntariou, ele colocou o nome lá na lista, eu desejo ser mesário voluntário, mas ele não foi convocado pelo juiz eleitoral, ele não foi intimado, então ele não tem obrigatoriedade nenhuma em participar. Ele se prontificou ali, né, em participar, mas não foi intimado. Agora, uma vez que o mesário foi intimado, ele se prontificou, ele foi intimado, ele foi convocado para trabalhar, ele é obrigado a trabalhar no dia da eleição sob as penas da lei aí, né? No caso de não comparecer, ele sofrer a penalidade imposta pelo juiz eleitoral. Num processo, é autuado um processo com a relação de todos os mesários que não compareceram no dia da eleição, onde o juiz eleitoral, ele arbitra uma multa. A partir da intimação, a chefe do cartório diz que o mesário tem um prazo de 5 dias para apresentar justificativa do porquê não pode comparecer. A partir da data da intimação, né? Então, ele recebeu a intimação hoje, por exemplo, ele tem um prazo aí de 5 dias para solicitar a dispensa. O juiz eleitoral é que avalia a dispensa do mesário ou não. Em Três Lagoas, mais de 1.200 mesários vão atuar nas eleições. A demanda, segundo a chefe do cartório, é grande. Aqui em Três Lagoas, nós temos uma demanda alta, né, de mesários. Então, a gente precisa de um número grande, né, de pessoas que estarão trabalhando no dia da eleição. Então, sempre tem vaga, né, porque, como eu disse, até a véspera da eleição, é possível ainda que o cartório eleitoral precise fazer convocações de pessoas de última hora. Então, quem ainda não se voluntariou e tem vontade de trabalhar como mesário nas eleições, pode indicar, né,
se voluntariar por meio do site do TRMS, pode também mandar o WhatsApp no 3521-7761, que esse nome ele vai para uma lista de espera, onde, havendo necessidade, essa pessoa é convocada para trabalhar no dia da eleição. E quantos mesários são para Três Lagoas? Para Três Lagoas, cerca de 1.200 pessoas no total, para trabalhar como mesário, como auxiliar. Nós temos os auxiliares também de cartório, que trabalham aqui no cartório no dia da eleição. Então, é uma demanda bem alta. E quais os benefícios de trabalhar na eleição, Juliana, de ser um mesário, um auxiliar? Então, nós temos aí as folgas, né, no dia, por dia de convocação. Então, este ano, caso haja o segundo turno, a pessoa vai trabalhar no primeiro e no segundo turno. Diante dessas duas convocações, ela ganha aí 4 dias de folga. Também tem o benefício das horas extracurriculares para quem é universitário, precisa comprovar aquelas horas extras, extracurriculares, né? Também conta-se em dobro as horas trabalhadas no dia da eleição, tá? Existe o convênio do TRE com as universidades, onde é feita essa comprovação por meio de um certificado emitido aqui pelo cartório eleitoral. Também tem isenção de taxa de concurso público, né, municipal, estadual. Também a pessoa que trabalhou como mesário em alguma eleição, ela tem direito à isenção da taxa de inscrição no concurso público.